E galera, boa noite, loja de hoje. Se você for comprar qualquer coisa e quiser me apoiar, é só usar o código critical. Vamos lá. A gente tem o pacotão Batidas Cósmicas de volta com a Sintonia Galáctica, né? Que é a skin. Essa skin aqui não. Skin aqui, como é que fala, cara? Ela não é da Galaxy, não, né? Capítulo 4, temporada 3, não é não. Pô, legal, hein? Então tá de volta o pacotão. Você pode comprar skin separadamente também. Não, mas teve um campeonato dela, não teve? Pegar essa skin? Acho que teve. Você pode pegar o gesto dela separadamente. A gente tem Agente do Caos, Patrulheiro Caveira. Provavelmente vai voltar algumas skins de Halloween assim meio picada, né? Pra quem não pegou. Então a loja de hoje é essa. Barulhinho dessa picareta é legal. Deixa o like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo e falou!